bastante complicado. São aquelas coisas que você não explica. Manda ser. Arrumou a Rascaeta, disparou a bomba, espalma, Cleiton! A maior responsabilidade de um profissional, de um treinador, é justamente você poder valorizar e tentar resgatar aqueles que não estejam vivenciando um bom momento. Desde os anos anteriores, quando eu observava, né, a equipe do Flamengo, eu fiquei um ano e pouco parado em casa e pude assistir a maioria dos jogos, não só do Flamengo, como de outras equipes. E eu sempre senti que o Pedro seria um jogador que ele estaria atuando em qualquer equipe do futebol brasileiro com chances, com possibilidades reais de estar se atuando, buscando uma vaga na seleção brasileira pela sua capacidade, pelas suas qualidades, pela condição que eu sempre vi no atleta, nos momentos em que ele atuou, tanto aqui quanto fora, como também no início com a camisa do Fluminense. Sempre foi um jogador que chamou muita atenção. Fazer uma pergunta. Você quer ir pra Paris ou pro Maraca? Maraca. Mas em Paris, Cili, você não vai na Disney? Não. Você quer ir aonde? Maraca. E como que vai no Maraca?